Lorong atu tuh ora fulang atu sae ora mamba bolu ita valie mai valie fila valie mamba bolu ita valie Valie, fila valie, mamma poluita valie. Lorong atu tu ora fulang, atu sae ora mamma poluita valie. Espectadores, RTL, Presidente Horta Show. Va ita sira hototo y arrailaran y arrailiur, ta batimoruan sira namkari mundo. Ojen y a Presidente Horta Show, ite ya bainaka especial ida. Luis Cardoso de Noronha. Tacas. Escritor timoroan. Neve saiu de Timor-Leste. Va estudar Portugal. Estuda engenharia. Mas veja nesse timoroan Lubuquida. Neve Baliur. Balum Bucamores. Balum Retan Serviço. E Luis Cardoso de Noronha, Tacas, remata tinha nem curso, nem estudos, depois invasão Tama, e nem haloparte e tinha frente externa. E o momento da van, ao Rassic, no dar representante especial, Mambot Xanana, comando de luta, ao convida Luis Cardoso de Noronha, Tacas, Atusai, representante CNRM, e a Portugal, e a Lisboa. Ao Uluk, baseado Liliu, e a Nova York, Washington, e a Austrália. Vá a Portugal, Dalabarak, mas vê lá de um ia tempo para halo nessa cobertura permanente e a Portugal e a Europa. Estamos sama que ele Luis Cardoso de Noronha Tacas. Ao haré momento da vã, nia é maída que intelectual e a sensibilidade humana, sensibilidade artística
Ja hore kenia makbele honesta hetan kriteriu nebe sai representante special sen remenion tamba nia ia relação dia co partido sero totu o comunidade timorense toma com a comunidade portuguesa. Portanto, Luís Cardoso de Noronha está com a voz de Eita, é mais daquele livro, nem a contribuição bota para Timor-Leste. Da Luma, nem até te, vai ir ao fó prêmio, condecoração, ordem de Timor-Leste, nem até te, ao lá contribuir batida. Lá, Eita bota, contribui, ó, Eita, nem aquele fonte Timor, nem a Nara, e a Europa, e a mundo, Nudar, nação ida, raída ou ema intelectual mas ia e nia livro serne publica Portugal mas bem mas ia rai luquida língua estrangeira luquida Europa se republica no livro e manã prêmio boto ia prêmio oceanos ia Brasil ia, prêmio boto ida e o livro é O Plantador de Abóbora. Então, é Manebe Cuda Laqueiro. Então, se Rona Cari, que a história é plantador de Laqueiro. E o livro Ida Fale, Ida, Crônica de uma Travessia, a época do Aidik Funan. Depois, ele se colhia quando havia livros, né? E depois, ele fala que há fora com o título, né? Interessante, Lós. Para onde vão os gatos quando morrem? Busa será, quando busa mata, nem vai ver. Esse é o cara que... Ita não der ema, né? Mata, vai ver, ou tem aquele, né? O ulo que a escola aprende, né? Né? Balum... Bal diretamente para o inferno. Balum, sala lá de um barra, que sorte, ba purgatório. Sim. Mas purgatório, mas bela, ela cleure na vá. Laos, beobá, liu queres balaleia lá, né? Bela, tina a tossida, mas ela, purgatório. Depois, se ela dia a dia, cleu, né? Balaleia. Agora, busa, epa, busa tu ba nevelo. Nevelos. Se busa ba fati ruma, associamos bel ba fati ruma. Tamazama busa rei. Então, depois, ita bom se explica. Então, então, nem ita nia convidado, hau nia convidado especial hoje. Bye bye, ulu, programa ne, convida Tiana Abonana, Dr. Maria Alcatiri, General Lere, Falur. A unha Alin Sira Tiga Roda, convida a Tiona Tia Sira Taibesi, Mercado Taibesi. E halomos programa aí do Ego Lemos, hora da dão nia Uekusi, nia halo acampamento, o jovem Sira Bejaré, meio ambiente, programa ecologia. E halomos o Amo Domingos Malbere. Portanto, o único que será o consegue halo, maka Taur Matarua e Luolo. O Russo vai ser na rua, da Lira Queda, quando ida primeiro-ministro, ida presidente, será nunca a cara halo programa. Programa né, los programa político. Político, tu anda na rua, claro, e tem vida no Nedune. Mas bem, Lilio, para te conhece Emane. Entrevistado, né? Um, ita se conhece, ita nia Oan, Timor nia Oan, ita Luís Cardoso de Noronha. Takas, favor. Poliava. Boa tarde, bote, Rai Timor Maluk Sira, Inan Sira, Aman Sira, Oan Sira, Beiwan Sira, ao o Intoyené, Sirbol, ao Abô Takas, Abô, ao Sintiau Catuas Lalimar. Ao ir Rai Lior, ao Hanessa Sirbol de Tau, Hanessa Takas, Luís Cardoso, mas também, né? Vou falar o Hanes Sabo, alguém, ao que tu és Livano, a tua mãe, Rai, ao que tu és homem. Mas bem, eu quero que agradeço ao senhor presidente, ao meu convite, né? Bom dia que eu teve esse barro,
Tambahau hanya sa bye-bye ini ema normal dan simples. Bahira si o presiden tiba tohi Portugal bolo hau ba pikino almoço hania. Ia pikino almoço nene dian hau al halo convite da oa tebele bai Rai Timor para hau cara fo con decoração tamba oni serviço hanesa literatura nian hanesa foti Rai Timor ninaran bot hau premio bot nai. Nem hau hanoi hanesa se ema si o presiden hau hanesa Pirau ao halo buat kiki ala Batimor. Mai bem o atene que itania rain precisa retan literatura. Rai o toto, nação o toto, e a literatura e escritores. Balumanan, prêmio Nobel de literatura. Nedun, seu presidente, tuir, seu presidente, ne convite, eu digo, sim, senhor, ao ba Rai Timor. Mai bem ao cara canessa e a condecoração, né? Lozuni tamba serviço, lozuni tamba hakerek, lozuni tamba hakerek diak, neduni ema fo prêmio, neduni tamba halo serviço anessa literatura, foti Rai Timor nebot, bahira simu prêmio ne ema totu colia de an hau escritor Rai Timor, neduni timoroan mos, bele simu prêmio, bahira concorre em prêmio internacional. Nenhuma a Hanessa Kraikan, simo seu presidente nia convite né, ao Hanessa presidente é a maneira que ao serviço, ao conhece dia e é a maneira que ao respeita, ao na admiração, tamba tina nira lara ne serviço nia é a maneira que serviço teves laia loron laia calan para atu halo e teni funo e alio. Bahir itu kuliah funu ya liur, itu dia yang kata rumah kata kia liur ne funu fasih lela. Lah, lebih le tetu ho imi ne funu ya rai larang, ke funu ida ke makas tep tepe se mas sofrimento. Mas ya liur mas difícil, laos fasih, dar rumah ita han laya, dar rumah ita lau tun lau sai, seu presidente dia oten kalun nune, oten kalun ne, oten kalun sa, ten ke buka sebuah cerne, ten ke halun buat cerne. Nem que ao russo mal um certo entendimento, que até o fundo é raio de uma e com os sinalismos barak, ao aprende a boa para a conia, ao diplomacia lá tem boa tira, zero. Ao engenheiro, florestas nian. Beira seu presidente, agora a dia, presidente, ao lá a formação diplomática, boa no bebel halo, da la ruma bel sair viru, boa turma ao alçala. Bahira hal salah kolonial presiden buat hal latin hal hal nusa. Nedunia nesa hak solok bot simu kondekorasau ne, anesa kondekorasau ne ba premium mos ba aminia profesor Sirauluk ya Rai Timor ne seo presiden balu seo presiden tenia profesor hot ya soy bada. Sirin mahanori ita. Hausi lembar hela hausi anoi. E o tempo ida que o professor ida nara mestre Fernando Osores Soares, Osores Ernaman, hata eslipa. Aintanan, to em sala lara, hanori ami português. Ami dian, ai, mas mestre ne for respeito, mestre ne anessa santo. É mo todo respeito, seu presidente, mos liusa se vara, bela tena anessa ne. Nedun anessa, com o coração ne, para hanesa awa karak fo hanesa hak bit fo hasai ba mati klamar sira ne sira se sira mula nuri hau portugues hau nunca kere liver sirna ita atuk wala pergunto ainda u luku nain kwa ba itania Moris Fati itania pai mai mai be hau awa karak aproveita momento da ne para hatete mos escritor Takas mai Renejo e a senhora Ana e Clara Sinarua Macturia Oinavade Clara de um feto jovem 14 anos não é 14 anos? 13 anos sim. E seremos mais visita foi ainda não a me bato Bobonaro aldeia Balum,
viagem em Naru Kepteve, sai Rossi Bobanaru Tukida, to Yadili Tukualu Robalu Kalam. Tamba para Lukida e a estrada, para Yatsabe, para a Mota Bandeira e Lawana, e para Lima Rituan, para sair fotografia. Para Nemos, para foi oportunidade para sim. Escritor Takas para descansa, mas Nemos para Haré aprecia a natureza. Itamores, Iha Kailaku, Kailaku. Itani pai enfermeiro, agora a favor explica a Val. Sim. Itani Amores em um momento na Val. Sim. O meu pai é uma. É uma manufai, rola rua. Sai enfermeiro, escola Seibara, depois curso enfermeiro, sai enfermeiro. Rauninan é uma fainha. Não sabe o que é forlé tenová, se na rua é tamalo. E assim, no casamento de ser é tamalo, se me prende a ida, ou amlulik bot, Don Jaime Garcia Golar, se me petromax, ainda. Petro Maxne Bahira Uniama Sira Lao Tun Lao Sai Rai Timur Lara, Lori era Petro Maxne. Portanto, a minha viagem, Lao Tun Lao Sai, ou Petro Maxne. Então, hoje, o tal elétrico, mas o Lucne, e nenhuma, sou no Petro Max. Mas veja Uniama Lao e Rai Enfermeiro Sira Lucne, Halo Serviço Tina Rue Fatinida, depois muda Falve Tina Selke Fatinda. A mim, Hanessa Mauali, Sanulo Resinida. E didak Moris e didak Nia Rai. Hau Moris e Kailaku. Hau no Mão Bot, Moris e Balibó. Mão Ida Moris e Same. Mão Ida Moris e Dili. Mão Ida La Clubar. Balu e Los Palos. Balu Moris e Atauru. Então, a mim, Hanessa, be Ema Lau Rai. Hau Niaman Sira Manufai. A Nina Sira é uma fainha, mas ao é uma laurai. Tanto haré, bahira laurai serne, ao haré rai sem roto. Aman, car seringa, ao se lembra, Nia é um rototo enfermeiro cirulo que é timorne, macalo serviço doutor Sernian. Doutor Laia, seu presidente, ao Niaman conta, deu luxo, seu presidente que quando, se ele acluba, ao Niamamos Bassona. Seu presidente, da Madonna Natalina, Babol Yuma, de han, presidente Moras. A minha mãe se lembra o atira, né? De han, ba, só na presidente, presidente hoje em dia, que era tu, real, né? Né? A minha mãe que sona, né? Moço, o atira dia, tamba, ia lá clube, mestre Sira Moras, a minha mãe batou sua ibada. Por isso, a moro com a Sira, foi sair da Sira. Mas ir ao filho da Soivada, da escola da Soivada, mestre Sira não é Baco Tepteves. Mestre Bocer não é Baco é moto, mestre Jaime não é. Italiu lá tem, Italiu há nessa tova, há nessa tropa Sira, há lobe, rasteis e herai, né? Dólar. Dólar tia, pois o todo é Samava, Samava. Então, lá vai ser Sama, malu e anacerce, né? Mas, bom, nem há nessa uluca educação, uluca nem. Mestre Sir Uluca, lá tem a forma selva que foi educação. Balo usa método violência, Basel usa método colia. A nesta mestre Jaime Nian, Macambuca de Empurrada Maliquias. Mestre Fernando Nian, colia de. Então, te diria que buca nessa. E na Tomas Aman, Barrai Ototo, ao morrer de Kailaku, mas nunca tem Kailaku. A Mouris e Fatim Serné, nem ao contente até a Teves, vai ir a seu presidente, vai Fatim, cloto, onde ele for, vai, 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 vai. Torre Balibó, seu presidente aí, ou tem que ir lá, né? E aí, botamos a dar mas ao cara, a Fatim, né? Tamo Fatim, né? Fura que teve, só nunca vai. Mouris e Kailaku, mas nunca tem Kailaku e nem vê. Então, torre fofo, olha, tem, né? Moto, torre. Há um ulu hanse ne kailak pinu be kailak buka kailak kailak lahetan hare ba wen loi lakko dente ne duni hanesa president fo opportunidade hauida direct tebes hanesa fo president tete lora ni familia
ba hare Rai Timor. How hanesa fun discover far Rai Timor Rai haunia. Ne guatira dia tepes. Mas apa yang ema kia kan se presenta karate tang ngaman ema de simples liu. La ya de sene ni ya bar servisu ba uma ba mai mosakia ami hakia ki uma ema barak. Para além de 11 irmãos, né, que tu sirmos aqui. Foi na Dauk, né, ao Niai, né, Toharela, orcei ao presidente de Nestaf, vai ao Niai, ainda é Matauru, ali em aqui, mas só em ali, né, como ao Niai, ainda é que. Ao Halhans Milagre, da, ou não, Belelau, aí mesa, custa, né, dia que teve, ao Niai, ainda é Matauru. A passeira, Hakia ke moan barak, ema Atauru, ema Los Palos, hakia ke sobrinha sira, uluk musami hakia ke Madre Guilhermina, herói timorniane, a unha pasir hakia ke uma. Portanto, buatnya anessa, a unha mane ema, hau sinte anessa, ita tingkatin dia ke tenyaman ho inesiren ya kibit, hau saida mune lahalo buat pot. Mai be a unha masira, akar kali akar livro nar crónico de Mutersia, seu presidente Helene, anessa conta a história a mania Bahira Halai e seu Rai Timor. E tenia livro, primeiro, né? A mesma que era na crónica de Mutersia. Travessia. Portanto, o livro primeiro, a que era na crónico de uma travessia. Crónica de uma travessia, época do Aidik Funan. Tamasama e tabolo a época do Aidik Funan. Ao carga que era que livro na crónica de uma travessia, lá estamba a tua literatura. Bem, ele está começando a querer que nem a nessa botilha saiu se tenilar, então a carga que era que botilha imhototu moçansané. Akar que buat toto tau e tenia escritor Balo Turel, né, Domingos Sousa, mas akar que anse né. Anessa e takar que te sai. How akar conta a história ida. Mas ve conta a história né. How nyama ulu que ma udete. Preso ti. Lori ba fo Anessa prisioneiro udete. Mas bem, nito e a forro ho enfermeiro Circelo, que é sira é uma castigo, fertilin castigo. Mas bem, sira halo boa dia que losia forro, sira halo como enfermeiro, halo hospital campanha. Sema até te hau sira ne, la osa uma até até ne, tamba fununa em sira lara, mas balo mais conta a história ne, o Niaman e a funulara, halo hospital campanha, o enfermeiro sira, tamba enfermeiro sira até ne, halo sama que bele forro. Ajuda. Mas bem, tínhamos a entrega à Antia, já foi para Portugal. A neste enfermeiro, Sira Balo, para Portugal, tínhamos para Portugal. Então, em Portugal, a nessa Portugal, Rai Roquida. O que tinha ali, foi em Portugal, não está se valo. Mas é mais ali, em Portugal, de Anitta, mas está se valo. Mas Anitta, mas Sira de Anitta, português, de ultramarino. Está se nissorem de Uba. Mas ite ne ite ni lifu amos dehan sira ma kultra marinu dehan tasibalo dehan ne amamba toy tasibalo o inhalai la liber de lira ni elako e sere ne am la ten ni balo sin be hafoi polisia balori ni mai fali ne kar mai ansene ni anso o inhalai tia lori bauma ni dehan ansene hai hau lakon dia hau ba para losi mau bisi. Há foi uma ideia na cena. Ai, mas o bicho agora mal é deito. Para a fatinda era seis sal. E seis sal, lá, ai, mas o bicho não é que seis sal, não é mas o bicho não é ideia. Ai, mas o bicho agora mal é deito. Só estão lá os europeus. Então, tinha lá com a cena. Então, depois, nem matei Portugal. Nem matei Portugal, nem a Lima Ronia, a pá, mas matei a bandeira rumo. Ni mamate Portugal se apa mamate bandero. Masa ni ama ni ama ida ke anesa ia hamnasa dal rumah se presidente mas ama ida ke umur dia.
buatira a miulu ki a resistência, mostra a barreira reta malo, rototu e humor, conta a história de dia clós, lá ossa nessa it reta malo para ita sabral tec malo, mas isso conta malo, conta a história de dia e humor. Hoje, né, ao que lá o presidente, buatira dia que nihalo, a provoca nia, para me contar minha história, será, né? Conta a história, isso é numa casa lá, humor. Ao sinti barreira, ao re presidente, ao mambot chanana, ao tiram na celda, ao dizer que ele conta a história, presidente, vou dizer, porque. E a política, e também o humor político, e também rir os malos de a política. E política, mas e também ralo nessa pedagogia ao humor, e também até te boa todo, sem ser rir os malos ou em tos, aquilo é malo. Então, ele até tem uma ameaça, né? Nessa forma de fome para a Rory, até tem boa chance. Né? Os interesses boa dia. Mas, que nesse presidente, o livro, né? Nessa conta a história, ida. Aí de funa, nesse tempo difícil. Bahira, aí de funa, nessa mano, com a cera, halai, haleu, aí de funa, né? Canta uma coisa. Tempo aí de funa, tempo ida be jovem siri Timor, né? Macas lozona, zembo balu a tama embaixada Indonésia, balu serne, zo vencira halo macas, zo vencira nes mano be kokore, mano sera lian, nem ao tau naran, pouca de aidi funan, tempo, a revolução de morne. Então, ito halo break one ida, pausa, ita ronda música e tuan, depois ita continua diálogo ida. Exercício físico a nessa maneira na media e cuidado da saúde. A tu amalo a haune atividade ao sempre vou-lhe comer em conta. Gota, bem italiano, bem baitão. Espectadores, RTL, presidente Horta Show, e te continua, e te encontro, e te diálogo ao escritor Luiz Cardoso, Tacas, e vê, Horta Dão, halo viagem mais Timor-Leste, mais Niarai, depois Tina Sanulu, la mais, minha mãe Tina Sanulu, vão. A viagem, mas já arrailaram. E agora, e aí, tem a LED, fale. O Liu Rocinia, Ronia, ao Hakarak, mas para jovem talento timor-mansira, dedica a ambas a Hakerek. Hakerek aí na noite, Hakerek história moderna, timor-nia. Querem romance, ficção, boa serne, tanto timoruan, jeito para contar histórias, jeito los ba arte, ba música, ba dança, e povo vida que também até tem povo artístico ida, timoruan. E livro ida, né, que mandam prêmio, né, sim, o sim. Plantador de abóbora, né? Sim. E também a tete, né? Agricultor, MNB cuida laqueiro. Laqueiro. Mas antes, ele não explica. Ita estuda agronomia, sim. Engenheiro agronomia, depois há o curso Idatan. Pós-graduação de Direito. E a Universidade também. De Lisboa. Sim. Tanto. Primeiro livro, uma crônica de uma travessia. Ele é plantador de abóbora. Explica, momento de
insan, situação insan, ita decide, hakerek. Ita evocação cleurtiona desde tempo soivada, ou hakerek, hakerek. Ou também, de repente, porque lá ita hau hu, idade, hau primeiro livro né, sai, ita tina hira. Hau, bahira ita decide, hakerek. Ita hohu bahira hanesa ita sente que tih maturidade para takere. Ao sinte hanesa ita hotu ia vontade bahira ita labarik começa a kere. Ao sinte hanesa ao começa a kere hosi labarik eras. Bahira escola ia tauro, apa ba enfermeiro ia tauro hanu mestre sira nore ita a kere AB, what's her name? Mas bem, depois o mestre Sir Hanori está falando redação. Ou em português, ele falou na composição. Bahira está falando redação, né? Então tem que imaginar uma casa. Então conta a história, né? Oi, oi, indeed. Oi, oi, indeed. Mas bem, eu estou ouro, moça, a minha colega aí da escola, mas o senhor Mário Lopes Nguyen Manebot, naram Vasco. Vasco, ia minha pastira, ia cantina ira, ia padaria ira, ralo pão. Então, ia uma, a minha mabara, a tuham pão, difícil, estamos a oçan lató. Enfermeiro será manano, oçan ituanela, oçan a tola pão, o rola pão, o rola e oçan para rola fós. Pão é, o to pão é botira caro. Até ita han iuma, ai farina, han laqueiro, han batata feu, mas han magne. Mas ato han pão difícil. Vasco lor lorong, ni lor iba escola pão. Pão ia ser ne, ni a má, ni a pássira, falam tia ser ne. O horamba pão ne, morin los, mas o cabem maxuli deit. A hariba loron dia Vasco de hana sene, hai, oma kalo redação ne o halo rua, ida ba o, ida mai hao. E hao, começa halona, a redação ne, ba, tem que inventar, ida mai hao, ida ba nia. E então, nia selo hao, be, ho pão com manteiga, pão com manteiga. Então, da ruma hao ter redação ne, nia como hanesa, o senhor Mari Lopes Nguyen, no tempo toba a escola tarde ela. Então, boa tira dia que teve escola touro, se magba touro, haria escola nem na Fatim, nia bahira, nia tama, nia lori pão, nia carteira, nia nessa carteira de touro rauk, nia. Nia toma, para mestre, mestre sira lá, baira haré, que a mihalo, transação, contrabando pão, nia. Nia toma, carturi hanu sori, nia, hasai hosi be guaranapu ida, o pão, né? Seis nenéis que os quarteirocos, né? Bairro nesse, né? Bote dia close. Então, mas depois, anos, um colega, se o mesa candid pão, né? Tem que fazer uma mão ali em ser roto. Anessa, né? Primeira vez que eu arranho pão com manteiga, ia tauro. Ia hori, aquele redação, ba Vasco, foi ainda dar o mate, né? Ia tauro. Né? Anessa, how de Anessa, né? Abam vai rua. Buat ne dia dekliu oh mas tengke yak bita kering nafati yang perverse in vez de manan de pang oman tengke bel banan buat celu de hafoin au tempo ba seminari nian mos padre sira hal haru ke ita hal halo be domingo so za ten buat ne halo be hakerek ba nai maroma hakerek ba virgen santa hanesa seminarista sira hakerek dal rumba ba virgen santa. Mas aquele que está levando a ser um poema, né? Anessa, aquele que vai fazer a namorada ainda. Estamos pronto, né? Anessa, né? Está jovem, maroma que ela lê, está a cara boa de ver. Eu não entro assim, né? O Toto, aquele que vai Nossa Senhora, mas está levando a poesia, né? Aquele que vai a uma ideia que se imagina. É uma feita a ideia que se imagina. Mas ainda disse, Padre Jesuíta, se ele for dia, Padre João Felgueiras, se ele for ensino Neami, para hoje aquele que diria que é português. E o seminário é meu todo aquele que diria que é português. Mas dá-lhe uma, lá os portugueses direto, mas dá-lhe o português, né? Que eu, por volta, vou atirar lá o assunto direto, né?
sudah predikat complemento diretto lah se presidente mi rumah lima robot deh dan ini mayor seminar ini invece che buat tidak assunto diretto in fo volta volta dan poi ci telah tene sono montati che dire anda sene poi seminar ini poi so seminar hatu ngami ba padre sirene ola serve bana nulik oba bana liceu tungi liceu e ele se eu vou atirar dia que estamos a turma muito com colegas e escola né e estamos tentação né galera para ir aí tentação e tá aquele carta namoro né presidente aquele carta namoro gira ai lobo gira lobo gira mas resultado lá ia ai resultado lá presidente a história de fura que teve depois nem aquele ba nem namorada ele era Fernanda. Ne lozuni. Problema a hakere portugues sala tia. Be lia fuan ida ke hawa no lia fuan e dia glos a final lia fuan e ia portugues nesta tolo kali. Então Fernanda ne ni ale di raut hau tolo kau na ba. Depois hau trauma. Jovem um ainda ia liceu na Fernanda. E problema ao de português dia mas vê ali a fuana né ao rio ali a fuana tá mas ao não ali a fuana capaz los afinal boa até nessa vez insulta falinha é Antônia tolo ao rajo então vou abandonar aquelas carreira poeta né lá na poesia né dia que teve o seu presidente Beldeia seu presidente da Coedia Fernanda bom poema Magnolia, Fernanda canta, encanta, anda e três anda. Três anda, né? A ONU nesta vez. Alá e lalá, nia encanta, nia é a medida que encanta. E depois até anda, tanto lá. Três anda, a ONU em três anda, lá o lalá, mais tudo lá. Mas três anos, né, em português, significado é meira is dois. Epa, Antônia, Hiros los, ao trauma. Depois Cleo, ao la consegue reta namorada. mas, Botney, Alessio, nem eu li o seu UNTL, Aldiane, e me tem que a cara, carta ba malu, tamsa, nem eu, husik de ti é boa terra, né? Haruka de tercera, né? E o mensagem né? Buat que quando ele latete, buat me nilara nian, de ansa, né? O look lá ia Facebook, lá ia WhatsApp, então depois namora, né? Namora nessa, até que malu deite, né? Namora, né? E da uma ou vá basic pe feto ano de uma, ia socolara na vã, asuatenu, ou halai, get it? Mas lawa law basic malu an senen ne namora basic malu den dia kona dia kona mas nesta buat ne dia ku tu lu namora foi da da kuliah o profesor aí do Uniteli ni den ha cara carta amorida 16 folhas caras sanulo resti nen carta amorida ne furak tep tep san to ne romance ida. Hanya saya nak itu bela hau romansa cerne, akhiri. Itu halo break, e depois itu continua diálogo ho escritor Luis Cardoso Takas. Exercício físico a nossa maneira na vida e cuidar da saúde. A tua malo a haune atividade ao sempre haune e gota. Gota, bem italiano, bem baita gota.
telespectadores, RTL, presidente Horta Show, Namcari e a Timor-Leste, Lemurai e Mundo, e continua, e tem diálogo, e tem Juan, e tem escritor Luiz Cardoso, que é René, ho, Ana e Clara. Já na rua, há muito os Alain, o pai e René. Agora, livro da curiosidade enorme, que é, né? Para onde vão os gatos quando morrem? Busta ser a rir mate, ser a banda bem longe. E depois, a capa livro, né? Busta a buqueira. E Luiz Cardoso se explica bem, também sabe, título, né? Para onde vão os gatos quando morrem? Então, pode falar o livro na mão. Livro ne makne bahira wa kerek livro ne aunia semak fo hanisa titulira ne hanuan feto hanuan feto da tamba nia bo sira ia busa barak mas busa sirne mate tuir malu ela deit. E bahira ni toba uma busa da mate, busa uma hafoi ni husu ma hau apa. Busa ser ni mate bahin ni be. Ni mau dian uan, hau muslah ten ser bahin ni be. Ni duni hau hakere klivrida para romansida para atu buka atu for resposta bania dian busa ni mate bahin ni. Mai be romansene anesa buatira ke husu parito to tu didak buka for resposta ya romanse ne didak leitor didak bahira le del for resposta ba buatnya hagu subai itenya pintora botira di mundo tomak narang Gabriela Carrascalão hagu subania dia ne ita pele halo pintura ida konabane konaba livro ida ne titul ne ita bot belfor ne. Ni bini halo pintura ne Gabriela Carrascalão ada yang tabot bebel halu bani. Hau sinti ni fo kuadro ne bot furak tep tebes ne mak Gabriela halo ne itani pintora botira. Ya mundo to mak ne kantor botira na Rosesi ni Ferikuang. Hau ni amiga. Ni mak halo kapa livro ne. Mai be dalai dah husu ba Nailuli Kira é uma dominicano, intelectual, bote em Portugal. A Rússia dizia, Amlulik, lê teu livro, né? E Amlulik mos bele naran Frei Bento Domingues. É uma ideia que é teólogo. Nailulik bele haré livro, né? Bele lê, depois a bele hatet sai de uma livro, né? Bele halo apresentação livro, né? Nailulik, né? Vai a missa da Delsa, e a Restelo, igreja Restelo, ni halo misa e to tempo be atu halo be homilia ne na lulik apresenta ba nia fia isira de anana sane olha a husuden how a carga apresenta livro ne mai be titulo ne naram para onde vão os gatos quando morrem e masarani de ferikide e igreja laran de anana sane hai busane mate ba pior liu também ni sofre asma busa será asma então fericone de ne vão para o diabo que os carregue de ambaia diabo será halado é uma valo que de anestane para onde vão os gatos vão para onde tiverem que ir pa fatinho ve será tem que ba how hanessa tuir hanessa presidente até terem itaba inferno balo baia purgatório de mora ti na baro que na ba para atubai la leha balu bala leha ao sinti busa sira moço beleha nessa dala hanessa ita busa sira hao ne kata busa sira animal ida que basically o tema para hare o itinu comportamento busa sira nian busa sira nian nessa animal ida basically o ema inteligente dali do ita tau matan busa ho ema itare kata busa sira hati ni liwita duga ita hati ni busa. Ni dunia nesa, mas buat ni nesa romansi da,
itu belek ema ididak le belehetan resposta bane. Sorti bot tamba livrne contentila limar bahira tumanang kedas asosiasi portuguesa dos escritores haunia haue ema timor mai be haunia editor dian sene auruka livrne ba concurso ba be escritor bo toma que portugal ne atubesik manan mas be lamanan de fovo tuida emera hau tanis la limar tam haunian sene hau ulu kema ya raikiki dan nada tauru halo hakerik bahia tampau. Agora mai disputa ho escritor bot e Portugal, anis bot otot bot nanaram bot manam premier ne. Hau tu besik manam de filha da mãe. Hau puria manam premier ne, tama buat ne anesa. Buat tira ke fobo fetada anesa. Hau mos bele. Hau Ameriki raido mai be hak bahira kergia ia português bele quase at manam prêmio hanessa boa tira que hau hanessa a cara hak tuir ne tam importante liu baita timor wansira hanessa o presidente até te timor wansira quando a cara katene bele colia lia bara se o presidente colia lia hira barbara au colia etum português, inglês, francês, naclês. Não, Timor colia lian barak, bahira colia lian ne, colia lian diak te teves. A nessa Domingo Sousa, o Luc Serane, a Simão Assunção, o Tur Cotuc Neste, o Luc colia latim, e morou o Luc colia latim, e a seminário, colia bamal. Timor seria. Ia aptidão para colher lian barak. Nedu ni anesi te halo bahira at colher lian nidi teren. Hai, português ni é difícil, halo bele colher. Halo não sa. Timor ototo bele colher lian ototo, bele colher lian diak. Ami ulu kumosan sane, ema nori ami, ami kumam dian sane. Hau tem que esforçar para colher. E Timor ansir bahira karak, bele. Bele colher português, bele colher diak, qualquer lian diak. Colher diak. Los kulia sabraut itu dalam rumah kulia sabraut ialah tahu anesane. La kulia anesa tuir norma gramatikal tuir buat cerne itu Timor uang beli ne hau karak cio presiden ni konvit hau at mai ne para akte teren Timor uang sira bela kere ke Portugal sih makarak bela kere lalika tahu den ay Portugal ne difícil lalika tahu ne lalika dia hau mus beli hau karak hau beli. Ne lozuni, Timoruan ia jeito ba línguas, tamba hau tene, hasoro, Timoruan lubukida, kulia mandarin, chinês, moslos, sira estuda de tinaida mandarin, tinaida liutia, tamo na universidade ia China. Kulia coreano, mos, hau conhece la bari kuan balum, ia dili, hau conhece cleurano, e para quando ele nem colia coreano moslo, a usbania aprende coreano ainda bem. Ou liu se YouTube. Ou música, YouTube nem aprende coreano. Depois, nem nara Amélia. Amélia. Para quando, 11 anos. Depois, nem para concurso e a embaixada Coreia, concurso música, nem mandar em primeiro lugar. Uau. Depois, Timor-Leste, Luquida, colia espanhol. Sim. Pancelo, o fulanen, até no espanhol suficiente para estar na escola de medicina e a Cuba. Portanto, português, fácil nessa espanhol, nessa francês, fácil do que coreano ou mandarim. Hoje está teme a artista Gabriela Carrascalão. Sim. Gabriela Carrascalão, Timorão Aida, família Carrascalão, conhecido. O governador Mário Carrascalão e a Ali, engenheiro João Carrascalão, combatente bot, líder UDT e a Ali, e a Portugal, que eu pinturas, quadros, nível de dia que teve. Mandam prêmio, Luquida, a exposição internacional. Mas e a Railara, e o grupo Arte Mores,
Isso é selo tá jeito nosso. Timor-Timoruan jeito ba línguas, jeito ba música, ba dança. Dança, aula lá os atentos be dança be rungranganiam be aqui. Aquela na lá, autêntico Timoruan, belo jeito ba balé. Batamba Timoruan, mane cafeto, minha isine, minha corpo, né? Laos, boa demais, ou nunca é dançarino, balé, ou nunca é atleta, né? Se deve ao atletismo, olímpico, né? Mas boa, lá. Então, Timor, minha corpo, minha, né? É perfeito para dança moderna. Uhum. Dança clássica, sim. Balé moderno, balé clássico e música. E a música, e a maestro, músico, grupo musical, bara, claro, né? E Timor, né? Mas e a música, be, e bolo erudito, né? Intelectual, música clássica, que é difícil também. E a maestro, ira. Maestro, né? Mas é conductor, né? Coro, né? Da orquestra. Simão Barreto, nia maestro, ia Portugal, ia Macau, nia halo, ia Alemanha, nia halo composição ba musiqueira, ou mais ou menos instrumento atucida. E instrumento atucida, mas toca nia composição ida. E instrumento ida toca ida detalhe, né? Toca 30 segundos aí. Tempo toma nem papel, mas 30 segundos. Portanto, ia Timoruan Luqueira. E da toda da uma ramata e tinha programa e né? Dia Glosso e tinha escritor Luiz Cardoso de Noronha e a o cara gato continua tão, mas programa limita para ida né? Horas ida. Ba telespectador sira e a mundo toma e a Timor Leste e a Austrália e a Timoruan e a Nova Zelândia Austrália Barakliu Nova Zelândia Ladum mas e a Timoruan e a Coreia Rio Barrihum Balum estuda e a Japão Balum estuda e a China Rio Barrihum e a Indonésia Rio Barrihum e a Inglaterra Rio Barrihum e Portugal Balum e a América Balo ia Brasil, estuda ia Brasil, falo doutoramento ia Brasil. Bastiro Toto, na vez, acompanha o programa ida né? Dali da tão, a Vanessa, for agradecimento, cumprimentos, ba itania escritor ida né? Luiz Cardoso de Noronha, Tacas. O livro será oi né? O plantador de abóbora, crônica de uma travessia, e também tema, e também vão. De gatos, né? Para onde vão os gatos quando morrem? E da tão, o ano né? Em que Pigafetta completou a circunavegação. Portanto, da Bassa Lima, agradece, obrigado.